quero a verdade. Me larga! Você tá me machucando! A verdade! Eu quero a verdade! Fala! Me conta! Me conta direito! Essa história da Clara! Psicopata! Doente! Eu não acredito em nada disso, Marta! Criminosa! Assassina! É isso que você é! Fala! Fala! A Clara! O que é que você fez com ela? Porque eu vou te matar, Marta! Eu vou te matar de verdade se você não falar! E não adianta você fugir, porque eu te encontro! Eu te encontro em qualquer lugar! Eu te caço como um animal! Eu te acho em qualquer buraco que você se meter! Morrer, Marta! Morrer! É isto que você merece! E ninguém há de lamentar! Porque você... Você é um ser miserável! Que não desperta amor! Não desperta piedade em ninguém! Você é má! A ponto de odiar uma criança! Eu sou mesmo. Eu odeio você. Odeio sua filha, seus netos, cambada de inúteis. Sempre me exploraram, nunca me deram nada. Ai! Fala! Fala! Eu não tenho nada pra falar! Então você vai morrer! Vai morrer! Viva! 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 Eu preferia mil vezes que estivesse... Morta! Morta! Eu quero que ela... Ai. Altas farras ontem à noite, hein? Foi a maluca da Sandra. Ô, Greg, eu já te conheço há algum tempo. E volta e meia, você tá envolvido em encrenca por causa de mulher. O que, que é isso, hein, cara? Sem lição de moral, Diogo. Peraí. Eu quero é sair daqui o mais rapidamente possível com minha vida aí fora, rapaz. Não tá fácil, não. Cheia de pepino. E só pepino grande, viu? Alô? Oi, Helena. Você ainda tá no hospital? Tô aqui firme e forte. Nesse exato momento, eu estou aqui com o Greg e seu pé. Mas eu não vou demorar muito, não. Daqui a pouco eu vou embora pra casa. Por quê? Tô vendo que você ainda não soube do que aconteceu. Não, não sei o que aconteceu. O que, que você tá me contando? Não é possível, né? Não, eu não sabia, claro que não. Bom, eu ouvi algum comentário aqui no café sobre o que aconteceu no ônibus ontem à noite, mas eu não podia imaginar que a Angélica e a filha dela... Pois é, imaginei que você não soubesse mesmo. A menina tá bem, quer dizer, assustada e... melhor, aterrorizada. Mas não se feriu, não. Graças a Deus não aconteceu nada de mais grave com ela. Compensação... pobre da Angélica. Sei lá que eu tô estarrecido com o que você está me dizendo. Lucas e a Selma estão indo agora pro velório, mas... não vou, não. Vou pra casa. A Gabi vai comigo.
Não, não, ela não vai ao velório. Eu acho que não há necessidade. Ela mesma, sabe, eu acho que ela mesma não tá querendo ir. Uhum, vou pra casa. Ela vai comigo. Tá, claro, eu entendo. Bom, era isso. Queria te avisar. Tchau.